YouTube, estou aqui com mais um vídeo e hoje eu queria falar pra vocês que vamos fazer alguma coisa miúda, já que minha mãe saiu. Então, eu só quero que você faça uma coisa: dê like no vídeo que vai ser bom. Tchan, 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 tchan. Eu quero que vocês mandem aí no comentário mostrando como se faz vídeo Minecraft, Clash Royale, várias coisas. Que eu não sei, eu sou noob nisso, gente. Então, eu vou mostrar o que eu posso fazer e pronto, tá? Venham. Eu vou fazer besteira. Quer ver? Ó. Eu tô com medo, tô aqui sozinho. Eu achei uma coisa boa. Bananão. Gente. Eu queria que tivesse de noite, aí eu ia ficar mais assustado, mas ia ficar mais assustado ainda. Eu quero fazer alguma coisa de bagunça. Mande no comentário para o próximo vídeo o que eu tenho que fazer. Eu não vou botar fogo na cara, não. Eu não sou doido. Isso é muito doideira, mano. Eu nem sei porque eu tô assistindo esse canal aqui na TV. Eu gosto de ver no celular sem capa. O que eu vou fazer agora, mano? Queria que só a minha irmã tivesse aqui, ó. Olha lá. Que doideira, né? Tá chovendo aqui. Eu já joguei contra o Atim e joguei contra o Resident Evil. Eu perdi do Atim e ganhei do Resident Evil. Cagada, mas tudo bem. Então, eu acho que... Mandem em qual arena vocês estão. Eu vou falar minha arena... Eu sou muito cagão. Eu não tenho lendária. Mas eu tô na arena 8. A minha irmã foi lá, mexendo no meu celular, ficou jogando, perdeu mais de 10 jogos. Foi pra arena 7, quase na arena 6. Aumentei tudo de novo, tô quase na arena 8. Cagada dela. Aí, ó. Vou botar o celular pra esquentar no congelador. Mentira. Ó, esquentar no congelador. Mano, que doideira. Peraí. O que eu faço? Vou ficar aqui até eu chegar. Tô com medo danado. Mas o ruim é que eu tenho que esperar o correio. Se o correio vir, eu vou ter que terminar o vídeo. Peraí. Gente, eu tô com barulho. Essa máquina é totalmente automatizada. Ela é feita para você produzir muito, mas muito mais do que você imagina. Sabe por quê? Tem gente que perde um dia inteiro trabalhando com salgados assim, fechando na mão, sabe? É uma delícia, é gostoso, mas imagina o tempo que se perde com isso. Tô com medo. Com essa máquina não é assim. Você pode Só que eu não tô com produzir medo. centenas de salgados e doces assim, ó, só colocando o material dentro. O resto a Compacta Print faz pra você. Quer mais detalhes? Eu vou te falar. Essa máquina ela é totalmente higiênica e segura. Eu vou ter que gravar com a mão. Eu dei sorte, meu avô tá ali. Ou já tem a sua empresa de doces e salgados, mas quer melhorar. Então se liga aí, porque eu vou passar. Cadê o controle de televisão, gente? Aqui, ó. Aprendam a achar coisas. Ó. Quer ver? Aprendam a achar coisas. Tá? Aprendam a achar coisas. Eu quase pisei e não vi. Aqui, como eu sou burro. O controle tava ali e eu não vi. Tô com medo. Caramba. Foi essa coisa aí que me ferrou. Eu sem querer liguei. Agora tem que pagar R$55, ó. Isso é muita coisa. Fica rolando, pessoal. Eu quero que vocês só mandem no comentário como
fazer vídeos em Clash Royale, Minecraft, várias coisas, qualquer jogo que eu faço, só mandar, faço qualquer jogo.